E fala, meus bonitos e minhas bonitas, bem-vindo ao canal You and I Games. Dá um oi pra galera aí, Alex. Oi, pessoal. Oi, Steve. Oi, Alex. E galerinha, hoje a gente vai fazer uma coisa diferente de construir. A gente vai buscar recursos para a nossa casa e buscar mais coisas interessantes. Vai ter uma aventura aí pra vocês. E nós vamos acampar. Isso, um acampamento. A gente não conseguiu fazer mochila porque é muito difícil, porque tem que pegar maconha, galera. Maconha. A gente pesquisou e é maconha mesmo, galera. Pelo menos é pra uma coisa boa, vai que a gente acha. A gente se equipou e vamos nessa, porque tem muita conversa. Tem muita conversa. A gente vai pra que lado, Alex? Eu vou me equipar primeiro, porque a gente não sabe o que tem pela frente. A gente pegou aqui, galera, como vocês podem ver, um sleeping bag, que é um saco de dormir. Uma tent, que é uma tenda. E eu tenho aqui, galera, eu vou colocar aqui pra não ocupar espaço no inventário. Eu tenho aqui um cooking campfire. Que é um... seria pra você fazer o fogareiro. Pra você fazer A fogueira. Que difícil, galera. Mas vamos nessa aventura. Eu estou jogando aqui sem shaders, mas com texturas. Espero que vocês gostem, porque a textura fica bem mais bonita. E vamos nessa direção, né, meu amor? Vamos ver o que a gente acha. Uma cratera aqui. Caso tenha parte chata, galera, a gente vai cortar. Mas a gente vai tentar mostrar o máximo pra não ficar muito corte. Ai, como que eu passo aqui? Aí, ó. Eu passo aqui morrendo. Oi, Alce. Oi, Alce. Ai, que barulho. Oi, Alce. Dá uma raiva do barulho desse Alce, galera. Vou pegar uma florzinha aqui. Vai que precisa. Gastando espada, seu besta. Galera, o que desgrama é essa? O quê? Vem aqui, Alex. Que isso? Cadê você? Aqui, ó. Ah, que isso? Galera, que isso? Eu tô com fome. Antes de ir ali, eu vou comer uma batata. Um pão, porque eu tô com bastante. Nossa, que devoradora essa Alex. Eu tô com dois pães aqui. Agora eu como uma batata pra encher essa uma carninha. Pra poder encher a nossa life, galera. Que desgrama é essa, galera? Que isso? Venha devagar, Alex. Devagar. E esse barulho desse alce deixa mais chato ainda, com medroso. Eu tenho tocha pra gente passar a noite. Não sei o que tem. Ah, galera, que é isso? Olha, tem um monte de coisa diferente aqui. Você tá pelo outro lado? Eu tô aqui, ó. Alex, vem aqui. Olha lá dentro, lá tem um baú. Galera, que da hora isso. Olha, tem comida ali. Aqui. Ai, morreu. Era um alce caído. Ai, que horror. Ó, tem uma Hound Version. Hound Version? Nossa, que legal. Hound Venetian. Isso aí, desgrama. Deixa eu entrar primeiro. Primeiro os homens, né? Será que não tem ninguém? Não é primeiro as damas. Ah, é primeiro as damas. Ah, entrei. Galera. Olha. Tá parecendo a casa de bruxa, galera. Olha aqui a cabeça de abóbora. Estivão e Maria. Olha quanto tesouro aqui, Alex. Você tem espaço no inventário? Tem um pouco. Tem um pouco, vamos dividir. Eu vou pegar um pouco aqui. Galera, quanta coisa legal. Bala, tem doces. Nossa, que legal. Tomara que não tenha veneno. Eu vou comer uma bala. Cadê a bala? Quatro balinhas vermelhas. Vou trocar pela minha batata. Galera, na minha barriga coisa não cabe gostosa. Mais nada pra comer. Pega o resto ali. Ué, tá sendo azulzinho de você? Da visão noturna. Que doido. Que legal. Minha espada acabando. Pega o resto, Alex, aqui. Alex, a gente pode deixar esse lugar aqui. Não vamos destruir ele. Pra gente fazer alguma coisa legal, né? É, dá pra fazer alguma coisa legal. Dá pra gente não fazer sei o que, coisa... mas dá pra fazer alguma coisa dá pra... legal. Não, a gente fazer tipo uma casa de bruxa mesmo. A gente pode colocar uma bruxa aqui. Porque ela não apareceu até agora. Será que ela não vem à noite? Então, vai que ela vem à noite. A gente pode dar uma passadinha à noite aqui e a gente pode acampar perto. E aqui. Você não vai pegar o resto ali? Eu peguei. Você pegou? Tem dois baús, um só. Um só, não, né? Só. Peguei todos, ah, então. Então tá. Então vamos nessa, vamos que... nessa. Vê, galera, olha aqui. O quê? O quê? O que era aquilo? Não sei. Também. Era uma torta? E vamos pra aventura. Porque essa casa foi muito legal já. Ah, ó, tem você lembra os matos? Como que é os matos da maconha, credo? Eu lembro. Lembra? É bem alto. E eu nem trouxe tesoura. É bem alto. A gente dá um jeito. Galera, que escuro que tá aqui. Nossa. Cadê você, Alex? Tô aqui atrás de você. Eita, a gente precisava achar aquelas casinhas, né? Olha, eu nem lembro que cor que era a nossa casa. Olha que bonito aqui, galera. O encontro da lava com a água. Só que elas não estão se tocando. Nossa, olha muito que massa bacana. Essa lava. Que da hora. Vai ser um vídeo mais de exploração, galera. Muito bacana. É, eu gostei de achar a casa da bruxa. Eu acho que é de uma bruxa, né? É, eu acho que eu gostei, né? Acho que eu gostei. Eu quero ver isso à noite. Chegamos aqui numa praia, galera. E tem um cachorro correndo atrás da Alex. Ai, porque eu bati nele. Toma. Tadinho, sem querer. Mesmo sendo pequeno e bonitinho, eu mato, porque tá batendo a minha esposa. Galera, achei outra casa lá. A gente vai montar o nosso acampamento aqui e vamos lá. Eu estou com um balde de vodka, credo. Vodka? Vodka. Meu Deus. Galera, que coisa ruim. Você vai dormir, Alex? Não, eu acordei sem querer. Vamos montar aqui nosso acampamento. Você tá com a tua cabana? Sem colocar a cabana primeiro. Eu tenho outra cabana casinha. Aqui, eu tenho uma aqui. Ah, então pega aí. Olha que cachoeira. Você tá batendo nos cachorros? Não, eles estão sozinhos.
Morreu. Cadê eles, a eles fogueira? Bugando. Deixa eu colocar aqui uma velinha, uma vela. Eu tenho uma fogueira aqui, deixa eu achar, galera, que tá bem legal isso aqui. Eu coloquei pra lumiar. Aquela aqui, coloca graveto aqui, eu tenho gravetos, mas não sei se ele vai pegar fogo. Aqui, ó, que legal, galera. Não sabia disso, não. Coloca ali. É carvão. É carvão. Aí, acendeu. Ai, que legal. Mas usou tudo meu carvão. Que legal, galera. A gente vai deixar aceso aqui. Eu tenho mais carvão aqui. Ah, deixa guardado, então. Ó, um cachorro protegendo a gente, parece um urso. E vamos lá naquela casa. A gente Nossa. Tem que... Vamos lá, porque esse barulho, esse cachorro tá me enchendo o saco. Tá, vamos lá. Vamos lá, Alex. Galera, que medo que tá dando. Será que tem algo legal Ixi, lá? E agora tá à noite, né? Se for a casa da bruxa... Agora tá à noite, eu tô sem luz nenhuma, só tô com um balde de vodka, credo, galera. Taca a vodka na cara dela e acende... Jogar vodka na cara dela. O isqueiro. Quero nem beber isso. Olha, zumbis, galera, que medo. Tá dando um clima bem nightmare aqui. Nightmare. Bem pesadelístico. Essa água de piscina aqui. Água de piscina linda. Galera, que medo. Arqueiros, meu Deus. Eu tenho pavor disso. Alex tem pavor de creepers. Ele tá te seguindo. Ai, meu Deus. Ah, tá seguindo eu. Morre. Nossa, meu Deus. Tem vários. A tem gente vai um ter monte. Que. Vai ter que. Se tirar eles daqui. Ai, fiquei sem palavras, galera. Morre. Eu tô tacando flechada neles. Morre. A Alex é mais esperta. Eu vou na luta corpo a corpo. Ai, matei. Matou. E vamos. Olha lá, bruxa, Alex. Cadê? Em cima da casa. Oh, meu Deus. Meu Deus. Eu vou tentar acertar ela com a flecha. Lá, tem uma vila lá. É uma vila ou é a nossa casa? É uma vila. Nossa casa? É uma vila, galera, que da hora. É uma vila a nossa casa, que do outro lado. Tá atirando nela? Sim. Atira nela aí. Dá uma de covarde. Ela caiu. Caiu? Aham. Uhum. Uhul. Mas morreu ou não? Não. Morreu, matei. Morreu. Tem um creeper aí, creeper, cuidado. Ai, não exploda. Não exploda. Essa casa é relíquia. Aí, matou. Vamos ver. Agora meu Deus, tem vários creepers aqui. Nossa. Muitos creepers. Matei. Eu acho que eu acertei um crítico nele. Ah, explodiu. Quebrou a casa. Eita, pega. Mas a gente tem a outra pra decorar que tá mais perto da nossa casa, da nossa vila. Ah, é bom, galera, que a gente pega os recursos dessa daqui. Vai ser bom pra decoração. Pra decoração, né? Será que a gente faz essa quebradeira amanhã de manhã? Vamos só explorar essa casa e a gente volta pro nosso acampamento. É. Vamos só ver o que comer mais batata. Ai, os bichos vão vir aqui dentro. Vão. Vamos saqueá-la e dormir lá, porque a gente até poderia dormir aqui, mas a gente não sabe se tem outra bruxa. Galera, vou ter que construir um baú lá no nosso acampamento, porque faltou espaço agora, hein? Eita, eu também aqui. Eu peguei pouca coisa. A gente pode saquear ela à noite, o resto dela à noite. E a gente pode... À noite não, amanhã de manhã. Vamos dormir, Alex? Vamos. Galera, a gente tem uma vila pra explorar, a gente tem muita coisa. A gente pode se comunicar com aquelas outras pessoas, galera. Podemos letra. Fazer um trade. Tá pra cá, Alex. Cadê você? Aqui. Vem aqui. Tá pra cá. Eu não posso correr. Corre, rapaz. Tá com fome? Tem hora que dá um bug. Não, porque... Nossa, quantos creepers. Acho que vai dar pra gente dormir, hein? Ai, meu Deus. A água ele não pode, não. Morreu. Aqui, Alex. Você tá com bug. Tá com... Você tá com uma espadinha de... Ai, meu Deus. Não vai morrer, meu amor. Sai daqui, aranha. Não podemos odeio morrer. Odeio aranha. O creeper burro tava te seguindo, daí ele não dá tss em mim. Ai. Aí, galera, que aventura. Mais aqui, ó. Caramba. Opa. Ai. Morreu. Toma. Galera, que noite frenética. Ai, caramba. Corre que eu mato o cachorro. Ai, tô me acertando aqui. Ah, pensei que o cachorro tava te acertando. Vem, Alex. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Ai, eu vou morrer. Morreu. Morri não. Não. Morri. Ah, eu sabia. Filho da mãe. Sai, cachorro. Um creeper. Ai, galera, tô sendo atacado. Meu Deus, que noite ruim. Noite frenética, eu vou para o acampamento. Corre, desgramado. Dorme aí, que eu durmo aqui onde eu tô. E daí... Ai, bugou. Eita. E daí já eu chego aí. Bugou. Ah, galera. Que desgrama. Ah, que mentira. Ah, que raiva. Morreu. Morri. Devemos buscar nossos recursos. Galera, a gente vai acertar tudo aqui. E essa desgrama de bug, vocês podem ver que o bug me matou, galera.
e eu já volto. E galera, voltamos após muita chatice e um barulho dos infernos, galera. Eu vou mostrar pra vocês. A gente acabou morrendo, não foi um bug que eu morri. A Alex morreu de volta, porque a gente veio tentar recuperar nossos itens. Os itens da Alex, ela perdeu. E não foi uma coisa normal. Olha aqui, ó. Ó a desgrama aqui. Me ajuda, Alex. Eu vou morrer. É areia movediça, pessoal. Galera. Não é bug, não é nada. É areia movediça. Essa coisa do cão aqui. Aí, ó. Ó a cor dela. Cor de cão. Essa cor de cão. Eu vou jogar lá na... Ó o barulho do inferno, galera. Eu não aguento essa porcaria. Eu tentei tirar esse barulho e não sai. Eu tenho que quebrar os blocos que estão em cima do nosso esqueleto. Olha que barulho do inferno, galera. Pensa agora você tentando escavar e a água não deixa. Meu Deus do céu. Ai, que barulho chato. Sai de perto essa merda aqui. Me estressei, galera. Perdi 20 XP por burrice minha, aliás. Olha aqui, Alex. Eu perdi todos os meus itens. Olha o seu corpo aqui, Alex. Ué? Tá bem bugado porque o waypoint onde ela morreu mostrou em outro lugar, galera. Ah, menos mal. Fiquei mais gente, feliz. Eu tinha perdido o meu anel de noivado. Vocês têm noção disso? Eu tinha perdido o anel de noivado, galera. Você viu que no exemplo de noivo. A gente vai dar uma... vamos dar uma acelerada em nós mesmo, porque a gente não vai correndo, não vai cortar vídeo. A gente vai indo pra vila. A gente vai... Depois a gente vai destruir aquela casa da bruxa ali, porque não vamos mostrar pra vocês, porque é só demolição. É só demolição, galera. E vamos lá pra aquela vila, ver se tem gente boa lá, né, Alex? É, gente boa. Eu vou seguindo em frente, a Alex vai colocando as roupinhas dela ali. Ai. E a gente vai. O barulho dos infernos, galera. Seu, que barulho chato. Nossa, eu vou cortar essas canas aqui na espada. Muito chato. Espada não, pra mim agora virou facão. Ai, deixa eu comer um negócio aqui. Ainda bem que ela achou. Ó, aqui a gente vê coisas mortas perto da casa da bruxa é estranho. Deixa eu ver se ela voltou. Ó, a gente vai conseguir umas escadas bonitas aqui. Bonitas, seu besta. Bonitas. Saiba o português primeiro. Ela tá sem capacete igual eu. É, e vamos. Olha que vila legal, galera. Nossa, ela é grande. A gente pode fazer tipo uma cidade, né, Alex? Fazer um caminho até aqui. Vai ficar muito legal, galera. Tipo duas cidades. Eu vou mostrar pra vocês que muita gente pode não saber. Como marcar um waypoint aqui. Que na verdade é um lugar que você marca, faz uma marcação no seu mapa. Eu já marquei ali, vocês podem ver no meu mapa ali um V, ó. Tô mexendo ali um V amarelo, que é a nossa vila, que é V de vila. Meio lógico. É, tudo a ver, né? Tudo a ver. E aqui a gente vai colocar a vila vizinha. Pera aí, Alex, não vamos conversar com os nativos ainda até eu fazer esse waypoint. Ok, galera, vocês vão em opções, não sei se vai ser igual a de vocês, minimap settings, e vão aqui um waypoint. Vocês vão ADD, ele vai pegar já a coordenada que você está. E vamos colocar aqui, Vila Vizinha. Depois a gente tem que batizar essa vila. Vizanha. Vila Vizanha. Deixa a Vila Vizanha. Vai estar em azul a Vila Vizanha. E vamos fazer um contato com esses nativos, galera. Vamos lá. Nativos não, porque eles não são do mar, né? Mas será que eles falam... Hã? Será que o Alt veio pra cá, Alex? Nossa, verdade. Eu tenho minha desconfiança. Oi, cara. Esse é o rei. O rei? Que legal. Ah, achei sério? Que era rei. Sério? Eu não sabia. Não sabia o que, homem? Você é louco? É vamos apertar a mão dele. Ó, oh, olá, Yon Steve, o que foi? Tudo bom com você, cara? E aí, tudo bom? Eu tenho que fazer alguma coisa agora, se você não me dá licença. Nossa! Se você me dá licença, que credo. Grosso. Ó uma menina aqui. Menina! É a Sônia. Oi, Sônia. Sônia Abrão. Como você fez isso? Oh, olá, Yon Steve, como a foi? Trinity. Olá, menininha. A Trinity. Contar uma história, não contar nada, só tô conhecendo. Já ouvi pessoas dizer o mesmo. Você é o novo por aqui? Galera, ai, eles falam umas novos. Coisas sem nada, sem sentido, é, né, Alex? Tipo, não, nada eu nada acho ver. Que não. Bem sem oh, sentido. Dylan. Galera, que vila legal. A gente vai fazer uma conexão muito legal aqui. Pergunta do Austin, galera. Pergunta do Austin, Alex. Vai deixa que eles saibam alguma coisa. Tristan, você viu o Austin por aqui? Não? Ixi, o Austin, eu acho que ele não... Alex, essa cidade precisa de uma reforma. Olha aqui. Cadê você? Aqui, ó. Olha aqui. Eu vou decidir pegar aquele minério, que é um minério não sei do que. Que isso, gente? É um minério de ferro, eu acho. Porque eu tô com a textura, não sei, galera. Aqui, ó. Tem ali mais pra trás, ó. Olha que legal. Mais minérios. Galera, uma caverna. Tem um morto ali, parece. Nossa, tem um monte de minério de ferro. Eu tô sem tochas. Tem tocha, Alex? Deixa eu ver. Ai, carambola. Galera, nosso acampamento ficou lá. A gente vai ter que... A gente acha que vai dormir nessa vila, vamos conversar com eles. Mas eu acho que essa primeira noite a gente vai ter que voltar para a nosso acampamento. Ah não, é uma flor, não, um morto. Nossa, vai ter muita coisa pra gente explorar. Ah, Alex, sai pra outro caminho aqui, ó. Vem aqui, vai pelo outro caminho lá pra você ver. Cadê você? Você entrou no buraco? Eu fui pro outro lado, tem uma florzinha lá, se você não... Se você, e você quer que eu vá junto? Vem aqui. Nesse escuro, na verdade, vamos voltar aqui, a gente sobe na vila mostrar pra galera.
que a gente vai... O vídeo já está chegando ao fim, porque senão fica muito grande. Mas, galera, a gente vai fazer uma coisa muito legal nessa vila. Graças a Deus que nós achamos ela, pra gente fazer uma coisa bem bacana aí pra um episódio pra vocês. Ó, um guarda. Não adianta falar com eles, porque eles estão no trabalho, né? Eu acho que eles não viram Austin. Eu acho que não. Olha, Alex, que vila legal. Vamos ver se tem alguma coisa pra gente meio que emprestar, sabe? Pegar emprestado? Só emprestado, pessoal. Aqui não tem baús. Se tiver, é na casa do ferreiro. Tenta achar a casa do ferreiro aí. Não tem nada. Casa do ferreiro. Casa do ferreiro. Vamos ver, não tem a casa do ferreiro. Ó, tem uma coisinha feia igual na nossa vila. É normal, coisinha normal. Essa coisinha aí. Essa coisinha, as coisinhas das borboletas, coisinha do chinelo. Não achei a casa do ferreiro. Galera, que vila legal. A gente vai dar, vai fazer uma coisa bem bacana unindo as nossas vilas. A gente tem que batizar ela. Galera, vamos deixar esse serviço pra vocês? Qual o nome dessa vila? É, pessoal. Fica com você. Vai ficar Vila... Achei um baú. É, Vizanha. Vizanha. Vai ficar Vila Vizanha mesmo? Ou a gente coloca outro nome? Voltem aí nos comentários. Achou alguma coisa aí no ferreiro? Eu achei... Não, eu não achei na casa do ferreiro. Eu achei pão e maçã. Maçã e maçã. Tem muda aí também, né? Tem quem? Muda, não tem? Muda, tem. Pega a maçã ali, não cabe no meu inventário, não. Tá um inventário cheio, galera. E, Alex, tá ficando noite? Tá ficando noite. Tá, né? Tá ficando noite? Deixa eu ver. Ih, tá meio-dia. Tá. Não, meio-dia não. Meio-dia. Tá mais quatro horas da tarde. Tá mais quatro horas da tarde. Eu acho que a gente vai voltar pro nosso acampamento e terminar esse episódio, Alex. Que a gente tem muito a pensar e, primeiramente, o pessoal vai decidir o nome da nossa vila, né? Sim. Dessa outra vila aqui. O que vocês vão achar, galera? E vamos achar... O nosso acampamento fica pra cá, Alex. Eu vou deixar um outro waypoint nele. Pra ficar bem legal. Tem gente... Ó, vamos ter que precisar fazer um cemitério aqui. Claro que a gente não vai mostrar, porque a gente já mostrou fazendo cemitério. É. Porque tem muitos ossos aqui, Alex. Isso não é legal. A gente, na verdade, a gente vai ter que dar um jeito na nossa vila primeiro, né? É meio aterrorizante. Tem que fazer uma prefeitura, tem que fazer o cemitério que a gente fez. Tem que fazer a igreja. Tem o nosso casamento pra lidar ainda com a festança. É bom que tem mais gente pra gente chamar agora. Verdade. Vai ter um punhado de gente. O que eu não tô correndo aqui, galera? Deixa eu comer um filézão. O que passei do almoço e não comi. Tá se achando aí, Alex? Aham, eu tô na casa bruxa. Ah, então, também tô aqui perto. A gente vai certinho pra casa. Galera, Ai, galera. Que dia, hein? Galera. Que dia, hein, galera? Que morremos. Dia. É, foi. Sorte que somos. A gente é igual gato, tem 7 vidas. É, ó, o barulho dos infernos. Meu Deus, eu temo isso. Quer ver? Ó, galera. Quer ver? É que só questão de tempo. Ó, agora pensa isso aqui na tua mente. Você nervoso porque morreu. Ó, cuidado dessa areia do mal aqui. Ô, areia do mal. Ai, meu Deus. Aí, eu vou marcar outro waypoint aqui, galera. Primeiramente, vou Chegamos terminar aqui, no que o nosso pôr do sol bonito. Eu vou deixar aqui, ó, focado pra gente ficar no pôr do sol, Alex. Galera, eu me perco isso daqui. Aí, achei. Senta aqui, Alex, que comigo. Isso? Tá na grama, meu Deus. É, pra gente ficar bem bonitinho aqui, com um pôr do sol bonito pra galera. Você aí sabe que vai dar coceira, né? Vai dar coceira, galera. É, dá coceira, né? Galera, eu agradeço a visualização de todos. Espero... Ó, Alex no meio do mato. Eu espero que vocês tenham gostado. É, se você curtiu, dá aquele curtir. Se você não curtiu, curte do mesmo jeito. É, comenta aí o nome da vila. Vai ser Vila... Alguma coisa. Vazanha, Vila Vazanha ou outro nome, galera. A gente vai tentar fazer uma união das vilas aí. E o nosso acampamento ficou bom. E é isso aí, galera. Dá um tchau, Alex. Tchau, pessoal. Tchau, Steve. Tchau, galerinha. Fui!